Olá pessoal, já chego aqui trazendo boas energias para esse pessoal maravilhoso que acompanha o nosso canal Viaja Mais Eu. Aquele abraço especial a todos vocês. E hoje pessoal, a gente está nesta cidade aqui do Ceará, em destaque no setor industrial. Vocês já sabem do que eu estou falando, não é isso? Então, vamos conhecer um pouco hoje da cidade de Maracanaú, ok? Então, vem comigo. Essa cidade, pessoal, foi fundada no dia 6 de março de 1950, né? Ela tem, portanto, 65 anos. E ela vem, pessoal, da língua tupi, né? E significa Rio das Maracanãs, né? E como vocês sabem, é o maior centro industrial do estado, gente. E o padroeiro da cidade de Maracanaú, gente, é São José, ok? Então, a festa, quando eu falo em São José, com certeza a festa é dia 19 de março, né? Que é seu padroeiro. Aqui, pessoal, o clima é tropical quente, gente. Apesar de hoje estar um dia chuvoso, né? Ainda continua quente. E eu imagino que quando o sol está ao extremo, né? Deve ser bem quente essa cidade. E ela tem dois distritos industriais, que no caso é o Maracanaú Sede, né? É um dos distritos, e o Pajuçara, ok? E essa cidade também, pessoal, já foi distrito de Maranguape, viu? Maranguape, que fica a cidade aí próxima, tinha ela como distrito, depois ela se emancipou, ok? A sua economia, ela é centralizada na indústria, gente, mas também tem o forte também, que é a agricultura, né? E conta com uma CEASA grande, né? Com um abastecimento assim espetacular, ok?
como essa cidade é bem desenvolvida e muito próxima à Fortaleza, é só 18 quilômetros de Fortaleza para Maracanaú. Ok? Então fica aí o convite para as pessoas que não conhecem, conhecerem essa cidade. Com certeza, ela tem muito aqui da história do Ceará. Como as diversas cidades do Ceará, são todas especiais, cidades bem desenvolvidas, é um estado muito rico em cultura, até mesmo rico mesmo em bens, pessoal. As cidades são todas bem projetadas, muitas oferecem boas infraestruturas, né? Então, aí vai de cada um conhecer a cidade, gostar, né? Se adaptar e, quem sabe, até um dia morar, né? Aí vai do gosto de cada um, ok? Estamos passando aqui nessa grande avenida. Essas avenidas, elas são muito largas, pessoal. Aqui é muito bom para o acesso às diversas cargas que passam aqui devido às indústrias, né? Então tem que ter umas rodovias boas, né? Que seja bem fácil o acesso para se chegar e para se sair aqui na cidade, né? A proximidade delas com as cidades que são serranas aqui próximas, né? Faz com que a cidade, a umidade lá da serra, favoreça o clima, né, mais chuvoso. Inclusive, a gente está já no verão e a cidade nesse dia estava chovendo e foi uma chuva bem grossa, viu, gente? Então, é muito bom isso para a agricultura, para, né, até o resfriamento da cidade, né? Não é especificamente tá no inverno para se chover, né? De vez em quando dá uma chuvazinha. E para você que se identifica com o nosso canal e queira nos acompanhar nesse e demais vídeos que a gente está por vir trazer, e também já tem muitos vídeos no canal, pessoal, é só você procurar que tem bons, maravilhosos vídeos. Eu tenho certeza absoluta que vocês vão gostar. E se realmente querem nos acompanhar, tá? E dar essa força no canal, para a gente trazer cada vez mais conteúdos bem mais melhores, bem mais interessantes, se inscreva no canal, tá? É grátis, você se inscreve e também deixa seu joinha, que é muito importante para a gente, ok?